Segunda, estamos aqui brincando de massinha. Arthur tá bem mais bonzinho, gente. Ele ficou uma semana bem... Eu acho que tinha algum dente nascendo, alguma coisa, porque não tava fácil. Mas ele tá mais bonzinho. Tá brincando de massinha, já brincamos de outras coisas. É, eu já dei uma limpadinha na casa. Mas agora eu também não consigo fazer mais muita coisa de manhã, porque ele não fica mais na cadeirinha. Não quer mais comer na cadeirinha de comer. Então ele não fica mais lá comendo, então eu tenho que ficar em cima. Ele fica... ou andando, ou ele fica na cadeira normal nossa, que agora ele cismou, quer sentar junto com a gente, mas ele não dá altura. Então, eu tenho que ficar de olho, porque aí ele fica, tipo, subindo e descendo, sabe? É, eu acho que não compensa comprar uma cadeirinha daquela de colocar na cadeira. Vamos ver. Eu tava olhando, só o assento é uns 100 reais. Aí eu tava pensando em colocar uma almofada, achei que ainda ficou baixo. Aí eu pensei em colocar aquele assento que coloca no carro, sabe? Mas eu também acho que vai ficar baixo. Vamos ver o que a gente vai fazer. Mas a cadeira dele, nossa, se coloca lá, ele não come. Ele faz um escândalo. Quer sentar, quer fazer o que a gente faz, né? E aí, eu vou. Já são quase 11 horas, eu vou fazer o almoço. Ontem a gente assou uma carne, gente, porque como o pai da minha cunhada tá internado, eu tô meio desanimada. Aí eu falei pro André, vamos assar uma carne, porque eu não preciso pensar muito, não preciso fazer muito almoço, sabe? É, assar carne na churrasqueirinha elétrica, é só colocar a carne lá e pronto. E aí, eu queria comer pão de alho. Aí, eu danei a comer pão de alho. E aí, eu e o Arthur. E aí, no fim, eu não comi carne. Então, sobrou dois pedaços. Então, acho que eu vou fazer na manteiga. Aí, eu percebi que o Arthur, assim, se a gente compra com pouca quantidade de leite, ele não fica muito ruim. Então, algumas coisas eu acabo dando pra ele. Então, tipo, fazer a carne na manteiga, acho que não é, pelo menos eu não reparei que dá ruim, entendeu? Meu vizinho fazendo obra. Então, eu acho que eu vou fazer ela na manteiga com sal só. E é isso que eu vou fazer de almoço. E aí, quando ele dormir, eu tô pensando lá fora, eu tenho que passar roupa. Vou ver ainda o que eu vou fazer. O que eu vou pensar da minha vida para hoje. O que dá ânimo pra fazer? Eu tenho que editar vídeo pra hoje. Isso eu tenho. Não tem jeito, porque não tem. Vamos ver, gente, o que rola por aqui. Gente, me digam, tô assistindo uns vídeos, me digam se acontece aí com vocês também. De quando começa o comercial no YouTube, ele pula pra um vídeo de outra pessoa, tipo, não é nem do mesmo canal. Eu tô assistindo na televisão, né? Então eu não sei se é erro da minha televisão ou se é erro do YouTube, que aí você tá assistindo o vídeo, aí ele começa o comercial. Aí eu sempre assisto o primeiro comercial, só que tem o segundo comercial, que às vezes é de 3 minutos, 4 minutos, até mais, né? E aí, como não, tipo, não é sempre que eu tenho tempo de assistir vídeo, então eu, às vezes eu pulo, né? Porque senão eu fico aqui 3 minutos só olhando o comercial. E aí, igual, eu tô assistindo o vídeo da Grace Brigston. Aí deu o comercial, era mais de 3 minutos até. Aí assisti um pouquinho e pulei. Aí, só que aí ele começou outro vídeo de outra pessoa. Estranho, né? Não sei se a minha televisão tá com problema ou se é alguma coisa, só porque eu falei que tava bonzinho. Tá, já deu estresse. Ele tem esse negócio aqui,
E é um perigo, porque ele cai a pilha. Eu acho que eu vou pôr uma fita aqui, algum durex, alguma coisa. E aí abriu, caiu a pilha. Aí eu fui arrumar e ele deu maior estresse, porque ele queria arrumar. E eu tava com uma faca pra pôr aqui nesse buraquinho. Não dava pra dar pra ele arrumar. Né? Fez mais cara. Mas enfim, tô aqui assistindo o vídeo. E aí pula pra outro vídeo. E aí quando eu volto pro mesmo vídeo daquela pessoa, ele volta pro começo. Aí eu tenho que ficar procurando onde eu tava. Um saco. Me digam aí se acontece com vocês também. Tô achando que a passadeira tá dando, querendo dar pau. Já tem umas vezes que eu tô passando a roupa, que eu tô vendo que não tá saindo muito vapor daqui de cima, né, do negocinho. E aí, dessa vez eu pus água, aí saiu, eu pus mais água e parou de novo. Bom, eu passei algumas coisas, eu reparei que tem mais de 15 dias que eu não passava roupa, porque tem a toalha do Natal, roupa do Natal ainda do Arthur, que ele passou com uma camisa, e bem mais de 15 dias, né. E eu nem sei que dia que é hoje, gente. E aí, é, porque seu Natal. É, enfim. Tem tempo que eu não passo. E aí eu comecei a passar as camisetas dele, porque as camisetas dele e do André eu acho meio ruim de usar sem passar. O André tem usado bastante camiseta daquela que não passa. Como ele praticamente não tá saindo, então tem ajudado bastante isso também, porque essa que ele trabalha não passa. Que é um tecido que não passa. E as que ele sai, ele tá saindo com essas. Então, praticamente, não tô passando camiseta. Eu também tô usando só blusinha, não tô usando mais camiseta. Porque a camiseta eu uso mais no frio, né? Que é com legging. E a Belinha também é blusinha, então não tô passando. Enfim, eu quase não tô passando roupa. Então, eu peguei umas camisetas do Arthur, que eu já tinha até guardado. Mas aí eu peguei de volta pra passar e não deu. Porque não funcionou. Enfim, o aspirador robô também não está. Não está bom. Ele tem dia que ele carrega, tem dia que ele não carrega. Depois que ele caiu da escada, ele não tá bom, não. Tá difícil. Mas, todo dia eu ponho ele. O que ele passar, onde ele passar, passou, né? O que mais me incomoda é aqui no banheiro, né? Que fica cabelo. Porque eu piso aqui, ele é bem escuro, tá vendo? Então, não aparece. Mas, pelo menos... Se bem, gente, que o meu banheiro branco com o calacata, né? Que eu... Assim... Aqui eu tirei pra ele passar, tá vendo a toalhinha que fica no chão. Ele aparece menos a sujeira do que o bege da outra casa. Na outra casa, qualquer cabelo aparecer esse daqui, você tem que ficar olhando, assim. Tipo, você não entra aqui no banheiro, você não vê. Lá eu via, ficava aquele monte. E esse não. Esse você tem que ficar olhando, né? Tipo, você senta no vaso, aí fica ali analisando. Aí dá pra ver. Agora, o outro, você entrava no banheiro, você já via. Enfim, espera. Se quebrar, eu vou comprar outra. Acho que não. Outra passadeira. Porque agora eu desapeguei de roupa. Então vai no ferro mesmo. Não vou mais investir nisso, não. Agora espero que ela não quer. Porque eu gosto de passar roupa em pé, sabe? Eu não gosto de ter que ficar montando a tábua e tal. Mas, gente, o negócio não durou, sei lá, durou um ano. Agora o aspirador, ele tem motivo, né? Que ele caiu da escada. Ele se jogou de... Mas eu acho que foi porque eu não limpei o sensor. Acho que foi culpa minha, acho que sim. Agora, a passadeira não era pra quebrar, né? Não era pra durar só tão pouco tempo.
tudo na Santa Paz. Tão bom banheiro limpinho, né? Ixi, que faz eco. Vou deixar esse vinho aqui pra lavar esse negócio aqui no meio da semana. Porque eu tava passando só uma misturinha. Mas não tá rolando, gente. Que arrependimento. Ó, vamos tentando. Vamos tentando que um dia chega. Lavar essa culpa aqui, né? Ai, senhor. Aí, o Arthur tá dormindo, são 3h43. Eu já lavei esse, agora eu vou lavar o das crianças, que é rapidinho, só a privada e a pia, né? E o chão, que eu dou uma lavadinha também. Os azulejos não ficam lavando. Aí, eu vou lavar lá embaixo também hoje, porque eu não lavo desde o Natal. Eu acho que eu lavei depois do Natal. Eu acho que eu lavei, porque veio gente aqui, né? Pedreiro, essas coisas. Mas eu não lembro, então eu vou lavar. Porque eu peguei o André usando lá também, já briguei com ele, já falei, André, eu não dou conta, são quatro. Não tô lavando toda semana não, gente, mas já tem uns dias que eu não lavo, né, que eu acabei de falar. Mas vou dar, lá também, eu enchi de produto lá no box, lá no banheiro, lá do lado da minha lavanderia. Aí eu jogo água por cima, porque não fica esfregando, não. Aí eu lavo a privada, a pia e só. E lá também acho que fica fechado, aí fica, sei lá, melhor lavar, né. E fiz um bolinho, mostrei pra vocês. O André falou que até, acho que vocês também estão ouvindo a vez dele conversando no telefone. Ele falou que ia chegar mais cedo. Aí eu fiz. Eu não queria fazer porque, a gente, vocês sabem, né? Eu não posso comer. Mas também ele não pode pagar pelo meu mal, né? Se bem que ele não tá magrinho não, viu? Coloca aí, hashtag André emagrece. Tá com a barriguinha, mas homem é mais diferente, né? Mas às vezes ele chega assim a almoçar. Então, ele tem que ter alguma coisa pra comer, né? Não posso, ele não pode pagar por mim. Mas eu como. É difícil. Muito difícil. Ai, se eu pudesse, eu vivia de pão e bolo. Aí, digam aí se vocês querem as receitinhas, né? O bolo de cenoura, depois eu lembrei que logo no começo do canal eu gravava com a Belinha. E aí, o bolo de cenoura eu lembrei que já tinha receita dele. Mas esse bolo eu amo ele. Desde daquela época eu faço ele. E aí vocês dizem se vocês querem que eu grave no meio do vlog, se eu gravo uma receita separada ou se não interessa. Aí eu coloco lá no Insta mesmo, que é o que eu sempre faço. Esse já tem receita lá, eu fiz de coco. Já tem receita lá no Insta. É uma receita da Juliana Perdom, muita gente aqui deve assistir ela. E aí eu fiz esse hoje, eu já comi, claro. Antes de eu subir, porque eu tava azul de fome. Porque aí eu maneirei, né, eu comi só carne, não comi arroz na hora do almoço. Então a gente dá uma balanceada, mas não é o certo, né? O certo é que não comeu o bolo. Então é isso, gente. Tudo limpinho por aqui. Terça-feira é o dia dos banheiros. Sempre tem gente que me pergunta. Então terça-feira é o dia dos banheiros. Então bora lá, que ainda tem mais dois. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha e se inscreva no canal. Tchau!